Achei. Ai, eu falei primeiro. Olha, tem um cara aqui barato. O cara é bom em acertar carrinho, hein, filho da mãe. Vai, Andressa, vai, Andressa, vai andando que eu vou marcando aí pra mim. Pô, Andressa, deixa eu quebrar o carrinho. Ó, que gol sujo, fica marcando no meu carrinho. É claro, vou perder ponto. Quer ficar em primeiro, já tô. Bora ver se vocês estão bons mesmo. Bora ver se vocês treinou mesmo nessa parada aí. Eu tô que eu treinei no café original. Eu treinei. Correr de homem-bomba, isso sim. Podia ter homem-bomba aqui no online, aí algum suicida, né, de nós. Tô com medo. Mano, eu dei uma porrada com o meu pé na pedaleira da bike do meu colega. Tá doendo até agora. O Matheus já tá mitando, hein? Matheus mita, mano. Vocês não tem noção como que esse cara é. Meu Deus, o cara aí na janela. Recruto, mano. Morri pro recruto. Você morreu pro recruta, parceiro. Que é isso, mano? Ele vai dar a volta no seio. Será? Porra, porra. Trocando carregadores. Que isso? Ó, tá parecendo nada. Tá... Mete a cara, né? O que eu posso fazer aqui? Me deita, vai ruxar em cima de mim, você vem aqui. Aí eu falei, vai, pega pelas costas, só pra... Nossa senhora! Caramba, a mira tá boa. Atrás, tem... Eu vou me retirar deste recinto. Nossa, eu sou vesgo. Nossa, eu sou muito vesgo. Meu Deus, filho. Caraca, mano. Nossa, velho. Eu tenho que dar muita bunda pro jogo, na moral. Caraca. Nossa, Andressa tá mitando aí. Vida, caraca, né? Quase ninguém do outro time morreu, cara. O recruta tá vivo, que inferno. Vai, Andressa. Olha o Pix aí embaixo. Que dá. Vai no Pix ali, ó. Igual o Léo fala. Caraca. Gente, eu adoro esse jogo. Ah, quando tá ganhando, todo mundo adora, né? Não, do caí. No seu lado mesmo. Olha ele aí. E o outro vai onde? Ih, é aquele ali mesmo, vai. Para. Ah, não dá pra parar. Aí. Drone, vai do drone de novo, vai do drone. Na esquerda. É aí mesmo. Ah, lá! É só esse último. Achei que tu tinha conseguido. Também achei. Ô, Andressa já me passou, não pode isso não. Não. E eu não matei ninguém ainda. Não. Piorou. O Leal tá com 0 ponto, mano. Que vergonha. Depois eu sou o primeiro. Não, pô, no mesmo lugar que eles, ferrou. Reforça embaixo, não. Pra que reforça embaixo? Aqui, porque tem abestado que reforça o... Alçapão de baixo. O alçapão. Eu reforçando aqui em cima. E tem alçapão pra cima? Tem. Eu usei ele pra descer. Ai, tem. Caralho, eu não sabia desse. Ai, não, não quero ficar aqui dentro, não. Eu fico aqui nem que me. Tchau, Erivine! Fica só na tucalha aqui de. Tem fios lá em cima. Tem mesmo? Eita, já entraram. Ah, onde? Lá do outro lado. Pelo E. Matei o cara na maior tranquilidade do mundo aqui. O cara fez um buraquinho pra pegar vocês num pixel louco aí, ó. Salvei. Aham, já te quebrei ele. Eu sou o bichão doido. Aqui, é onde eu tô marcando, embaixo. Pegou? Vamos ganhar agora. Opa, já vi um drone aqui. Drone aqui embaixo. Destruí. Bota a cara, cachorra. É a Ash. Onde que ela tá? Tá aqui embaixo. Não, Igor, tem mais. Na cozinha. Ah! Corre! Toma! Toma! Chupa! Eu sou um mito! Eu sou um mito, cara! Olha isso, cara! Na moral, isso é jogo de macho, velho! Ah. Jogo demais, tio! Jogo demais! Tem que parar com esse profissionalismo aqui! Até me passou! Nossa, velho! Ai, meu Deus, pegaram como que eu uso! Nossa, eu preciso ter a refém, cara! Refém? É, tá contando! Bosta. Ninguém pode chegar em primeiro, não. É eu que tenho que chegar em primeiro. Pegaram meu martelão. Pegaram meu martelão. Olha ele vindo. Termite, você ia tomar muito tiro, Termite. Nossa, deitaram o martelão. Oh, matei. Me deitou. Me salva aqui. Ash. Sai daí. Oh, meu Deus, eu falei que eu tô de Ash. Perdi 5 pontos por causa desse miserável aí, ó. Dá cobertura, Adsense. Tô dando. Tô tentando, querido. Nossa, velho, deitei. Mas morri. Filha da puta. O que? Sou de metralhadora? Que miserável, hein? Ah, mas eu deitei ele, maluco. Chegou alguém pra matar ele? Ninguém. Matei o furo. Léo, só pega a minha aqui. Boa. Oba. Vamos ganhar. Vamos virar esse bonitão. Isso, garoto. Fica aí dentro. Boa! É Erivine, não tem dois R ali não. Olha mas que cagada. Mas o N, quando tem consoante, o
O R fica com som de R. Eu sei. Som de ri. Eu sei, mas não sabia disso, tá bom? Igor, eu vou te passar ainda. Vai nada, parceiro. Vai nada, ó. Você não tá nem passando da Andresa. Tô concentrando pra não chamar a Andresa de AdSense. Por favor. Oi, oi. Se eu matar 4, eu pego 1000 pontos. É mesmo, é? Eu matar todo mundo. Pena que eu não te perguntei nada! Galera, mó paia. Porra, quebraram o carrinho que eu ia quebrar pra ganhar mais uns pontinhos aí, ó. Léo. Léo vai querer fazer. Merda. Eu tô com 1000 e pouco, mano. Quer vocês pra me acompanhar, na moral. Vou reforçar a porra toda aqui só pra ganhar ponta. Não vou nem destruir o. Ó, mais 5 pontos, ó. Vou reforçar tudo aqui, mano, ó. Reforçar aqui assim, de castle mesmo, sem precisar. Aí, menos 5 pontos pro Leal, que me deu um tiro de pistola que eu vi. Verdade, pô, eu fiz disso. Ai, meu Deus do céu, tô me mijando. Vou pegar todo. Nossa, mundo. Nossa, os caras tá tudo do outro lado. Destruíram. Nossa, e Leal, ele te deu um vontade. Tiro, viado. O mate já foi. Vou levar os 4 ainda. Vai mesmo? Nossa, tá vindo o escudão, ferrou. Tá dando a volta nele. Onde é que o escudão tá? Tá lá dentro. Tá lá atrás. Ah, eu tô de frente pra ele. Meu Deus, mano, foda-se. Quem tem primeiro aí? Vai tomar no teu. Vai tomar no teu fola! Bicho viciado do cacete. Ah, também? Tu tá correndo igual maluco lá do lado de fora, pegando os pontos? Isso quer o quê? Tô matando. Matei 3. É o Black, tá aí? Opa, achei. Chupa. Ô, Igor. Chupa. De último momento. Não! Aqui é um bagulho do Igor, parceiro. É do Igor. Vocês não estão ligados, né? Nossa, velho. Se eu falei que eu tenho que ficar em primeiro, eu tenho que ficar em primeiro, cacete. Olha isso, velho. Chupa, Léo. Só chupa. Olha a dozona na mão aí, ó. Ó. Imagina isso aí. Hã? Naquele lugar, imagina. Hã? Tamo junto, garoto. Ele me passou no final, mano. É claro, parceiro, tem que quitar, porra. Eu ainda matei mais.